podia ser banal, mas é apenas uma chalaça. O amor não é banal, bom sexo não é banal, a paz não é banal, a justiça não é banal, igualdade não é banal, o respeito não é banal, a liberdade não é banal, a paixão não é banal. Algo vai mal no reino da Normandia. O simples é complicado de atingir hoje em dia. Irónico, mas verdadeiro, real no mundo inteiro. Valores no poeiro enquanto não falta dinheiro. Quero uma vida banal, não só o banal habitual, mas o que devia ser banal. Será tão difícil ser normal? Como um recluso acabado de sair da prisão, como Judas, depois de concedido o perdão, ou como alguém que finalmente conhece a paixão. Vais a lá começar tudo de novo, começo. Quero ter direito a tudo aquilo que mereço. Não quero ser milionário, podre de rico. Só quero que não me falte nada no meu querido cubico. Não quero luzes da ribalta para brilhar na fama. Manter a pausa como se fosse o Dalai Lama. Não quero uma mulher que seja super sofisticada, apenas uma mulher que saiba amar.